partir de agora, Papo Reto, o seu jornal com opinião, a informação com qualidade e credibilidade. Apresentação, Kaká Albert. Papo Reto, agora no seu rádio. Boa noite para você que nos ouve através do portal www.ilhabelaweb.com.br ou para você que nos acompanha através do Facebook ou pela minha página pessoal ou pela página da Ilha Bela Web. Aqui quem fala é Kaká Albert e está no ar mais um programa onde a conversa não faz curva. Aqui o papo é reto. Papo Reto. Bom, e hoje, dia 19 de maio de 2021, quero começar o programa cumprimentando o Marco Antônio Zerbeto, que está aqui nos ouvindo, dizendo: grande Kaká, Ivone, boa noite. Boa noite, Marcão, nosso lobo do mar. Inclusive, Dona Ivone, né, estará ausente dos próximos programas, pois ela iniciou um curso da Prefeitura Municipal de Ilhabela, um curso de inglês para as pessoas que fazem recepção, né, direcionado para quem faz recepção. Eu achei fantástica a ideia, gostei demais, acho super importante, as pessoas têm mais é que se especializar mesmo. Eu estou aqui aguardando a chamada para o início, né, do curso do moço de convés, Marcão Zerbeto sabe bem o que é isso, né, precisamos sempre estar estudando e estar atrás de mais conhecimento. Quero cumprimentar também o Alexandre Batista, muito boa noite, Alexandre, como é que vai você, tudo bom? Inclusive aniversário do Alexandre hoje, né? Parabéns, Alexandre, que Deus te abençoe e guarde, né? Você que é um cara querido, trabalhando sempre aí em prol do município, através da diretoria, né, da fiscalização. Muito obrigado pela sua audiência. Grande abraço para você e curta, né, aproveite esse seu dia especial. Bom, hoje é um dia de notícias, né? Amanhã teremos a entrevista do chefe de governo, o César de Túlio, estará conosco aqui amanhã às 18 horas. Primeira entrevista do César aqui na Ilha Bela Web. E hoje nós iríamos entrevistar a presidente da Câmara Municipal de Ilha Bela, a doutora Diana, mas ela teve um compromisso e precisou reagendar a entrevista para um outro dia. Assim que isso acontecer, estarei avisando vocês e a gente poderá acompanhar, né, as novidades na nossa Câmara Municipal.
Bom, muitos de nós estão aí acompanhando, né, o desenrolar da CPI do Covid-19. A CPI que foi determinada pelo Supremo, né? Veio uma ordem lá de cima do Supremo Tribunal Federal e foi aberta uma CPI, né? Nunca vi uma coisa dessa, um ministro do Supremo mandando abrir uma CPI no Legislativo. Mas enfim, são coisas do Brasil. E hoje era a tão aguardada, né, audiência ou o depoimento do ex-ministro da Saúde, general Eduardo Pazuello. E olhe só o que aconteceu nesse depoimento. Pazuello passa mal e é atendido por senador Otto Alencar. O depoimento segue amanhã, quinta-feira. O ex-ministro da Saúde teve queda de pressão arterial. A oitiva será retomada às 9h30 de amanhã. O ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, passou mal no intervalo da sessão da CPI da Covid-19 e precisou ser atendido. Ele foi socorrido pelo senador Otto Alencar, do PSD da Bahia, que é médico. De acordo com o parlamentar, o general do Exército teve uma síndrome do vaso vagal, ou seja, uma perda transitória de consciência causada pela diminuição da pressão arterial e dos batimentos cardíacos. Ainda segundo Alencar, o depoente restabeleceu a consciência e tinha condições de continuar prestando esclarecimentos à comissão. A sessão desta quarta-feira, 19, foi encerrada e o depoimento de Pazuello será retomado amanhã, às 9h30. Até às 16h11, quando a oitiva foi suspensa, apenas 4 dos 27 senadores inscritos realizaram seus questionamentos a Pazuello. Com a decisão tomada pelo presidente da comissão, o senador Omar Aziz, é provável que o depoimento da secretária de Gestão do Trabalho e da Educação na Saúde, do Ministério da Saúde, Maiara Pinheiro, conhecida como Capitã Cloroquina, marcada para esta quinta-feira, dia 20, né, o depoimento foi adiado para a próxima terça-feira, dia 25. O depoimento do general Pazuello foi marcado por uma série de contradições. Por volta das 12 horas, ele afirmou que o presidente Jair Bolsonaro nunca ordenou que o Ministério da Saúde cancelasse o protocolo de compra de 46 milhões de doses da Coronavac, vacina desenvolvida pelo Instituto Butantan. Abre aspas. Nunca o presidente mandou eu desfazer qualquer contrato por qualquer acordo com o Butantan. E nenhuma vez. Fecha aspas. Disse o ministro. Porém, no dia 21 de outubro de 2020, o presidente Jair Bolsonaro foi ao Twitter se manifestar sobre o que chamou de, abre aspas, a vacina chinesa de João Dória, fecha aspas. Abre aspas. Não se justifica um bilionário aporte financeiro num medicamento que sequer ultrapassou sua fase de testagem. Diante do exposto, a minha decisão é a de não adquirir a referida vacina, escreveu, né, o chefe do Executivo Federal. Em outro momento, o ex-ministro da Saúde afirmou que não assinou o contrato com a Pfizer porque teria sido orientado por um parecer do Tribunal de Contas da União, o TCU. Porém, a versão foi desmentida pelo próprio TCU. Em nota, o órgão afirmou que, abre aspas, em nenhum momento seus ministros se posicionaram de forma contrária à contratação da empresa Pfizer para o fornecimento de vacinas contra a Covid-19. O tribunal também não desaconselhou a imediata contratação em razão de eventuais cláusulas contratuais. Papo reto. Eu tiro essa matéria aqui do site da Jovem Pan
E a gente não pode deixar de reparar que essa CPI virou um grande circo. Infelizmente, durante o depoimento do diretor da Pfizer aqui no Brasil, o ex-diretor da Pfizer aqui no Brasil, ele deixou claro que naquela época não seria possível, devido às leis brasileiras, haver o contrato, haver a contratação da compra dessas vacinas. Isso só foi possível após, né, um projeto de lei ser efetivado através da nossa Câmara Federal. E outra coisa também, naquela época, a vacina, né, quando o presidente Bolsonaro chama a vacina de abre aspas, João Dória, né, vacina do João Dória, vacina chinesa, a vacina ainda, né, a vacina da Coronavac, ainda não tinha tido o parecer positivo da nossa agência reguladora, né? Então, quer dizer, se ele autoriza a compra antes da vacina passar pela nossa agência reguladora, a Anvisa, e acontece algum problema, a vacina não passa, como por exemplo a Sputnik não passou. E aí? Quem vai arcar com esse prejuízo? Já que sem a autorização da Anvisa, a vacina não poderia ser aplicada, né, muito menos distribuída pelos municípios brasileiros. Então, realmente, no meu ponto de vista, essa CPI nada mais é do que um circo armado para desmerecer o presidente da República. Isso está mais do que claro. O presidente da República, ele pode ter o jeito bronco dele, mas em 2 anos e 5 meses de governo, por enquanto, nada se ouve a respeito de qualquer tipo de picaretagem ou de roubalheira, coisa que era comum acontecer nas páginas policiais dos jornais na época que o país era dirigido pelo PT. Olha só, quero aqui botar os nossos amigos ouvintes aqui na nossa conversa. O Alexandre Batista diz: obrigado, aproveito para agradecer a todos pelas mensagens recebidas, né? Você é um cara querido, Alexandre, todo mundo fez questão de desejar um feliz aniversário para você, que Deus te abençoe sempre. O Marco Antônio Zerbeto diz: você mencionou algo muito importante, Cacá. O crescimento náutico alcançou patamares enormes e muito importante que a prefeitura se alinhe com a capitania para que mais cursos venham. Marcão, sem dúvida nenhuma. Aliás, eu acredito que nós temos que ter muitos cursos aqui voltados ao mercado náutico. Por exemplo, a parte elétrica, né? A elétrica voltada para barcos. A parte mecânica voltada para barcos, seja motor centro-rabeta, motor de popa. Temos que ter cursos de laminação, cursos de pintura, de reforma, né, de cascos, como que as pessoas fazem para pintar, lixar, enfim. Nós somos uma ilha e, como tal, temos aí um mercado gigante, né? Um mercado náutico gigante. E um mercado náutico diferente de vários setores da economia brasileira, foi um dos poucos mercados que não diminuiu com a Covid. Muito pelo contrário, o mercado náutico cresceu e cresceu muito, né, nesses 1 ano e 5 meses de Covid-19. Assim sendo, Ilhabela precisa sim investir pesado em cursos, né, que profissionalizem os seus cidadãos. E principalmente aqueles cursos que realmente o cidadão sairá com um diploma e em seguida estará ingressando no mercado de trabalho e já ganhando dinheiro para sustentar a sua família. E eu vejo poucos ramos melhores que o mercado náutico hoje em dia. Então fica aqui o nosso agradecimento ao prefeito Antônio Luiz Colucci, ao secretário Marquinhos Gucci, né, que estão proporcionando esse curso de moço de convés e também o moço de máquinas, né? E que esse seja o primeiro de muitos cursos que virão. A
Papo Reto. Quero mandar aqui um grande abraço para o maestro Jorge Pinheiro, e que, assim como eu, fui vacinado, que todos nós ilhabelenses possamos ser vacinados também, né? Não vejo a hora do prefeito Toninho Colucci cumprir, né, com o seu compromisso com a população. Ele que havia já feito uma proposta para comprar a vacina Sputnik, mas acabei de falar isso a respeito do Bolsonaro, né? A Anvisa não aprovou a vacina Sputnik, de uma maneira até muito estranha, porque a Sputnik é uma vacina que tem uma eficácia tremenda e, por enquanto, não se tem notícia de efeitos colaterais ruins da Sputnik. Porém, fazer o quê, né? Então, já que não foi possível comprar a Sputnik, vamos aí esperar que o prefeito Antônio Luiz Colucci compre outra vacina, né, de um outro laboratório, e que possa vacinar a todos os ilhabelenses, e assim todos os ilhabelenses possam voltar à sua vida normal, ou seja, trabalhar, né, na área do turismo, na área da construção civil, enfim, qualquer área, não importa. O que importa é sim ter o direito de levar o pão de cada dia para a sua mesa, alimentar seus filhos e construir, né, uma vida melhor. Papo Reto. Papo Reto. Não vejo a hora, Jorginho, de voltar a ouvir você aqui em Ilhabela, tocando nos bares da vida. Outro músico querido, meu amigo Bajo, tá aqui dizendo boa noite, meu amigo Cacá, um ótimo programa. Obrigado, queridão. Então, preciso marcar uma entrevista com o teu irmão, com o JJ, que agora está aí à frente, né, de uma autarquia da Secretaria de Cultura, né, a Fundace, que é super importante na nossa cidade. Tem tantos cursos que a Fundace dá presenciais, infelizmente, por enquanto a gente está não está podendo, né, ter esses cursos. Uma pena, mas se Deus quiser, em breve nós teremos. O Emerson, chefe siciliano, diz: boa noite, Cacá Alberti. Boa noite, Ivone. Essa CPI é eleitoral, CPI sem embasamento, feito por um poder interferindo nos outros dois. Supremo Tribunal Federal, lixo. Os maiores cancros do Brasil chamam-se PT e STF. Grande abraço. Emerson, meu querido, eu sou um cara que eu cresci durante o regime militar. Eu sou de 1965, nasci um ano depois da posse do general Castelo Branco no poder. Estudei em um colégio, minha vida inteira, extremamente tradicional em São Paulo, Colégio Dante Alighieri. E nós, naquela época, tínhamos uma vida muito tranquila. Nós brincávamos na rua, jogávamos bola na rua, andávamos de bicicleta na rua. Meu pai, ele começou um negócio de cinema em 1973, porque meu avô já trabalhava com importação de filmes desde 1958. Meu pai teve alguns problemas com a censura na época, né? Me lembro da dona Solange, que era chefe da Censura Federal de Brasília. Mas não por problemas políticos, porque naquela época nem revista, né, com luz, com mulher pelada, né? Vamos falar assim, Playboy, essas coisas, nem isso podia ter no Brasil. E nos filmes, nas pornochanchadas que eram feitas naquela época, às vezes aparecia, né, uma parte da mulher, então a dona Solange mandava cortar. E meu pai sempre foi um cara apolítico, ele nunca gostou de se envolver em política. E ele foi o maior produtor de cinema da Boca do Lixo, lá de São Paulo, sem ter nenhum problema com a censura ou com o governo federal. Ele trabalhou tranquilamente, fez mais de 50 longas, tá? Que até hoje são vistos no Canal Brasil. Até hoje são vistos no Canal Brasil. E tem uma audiência grande. A sessão do Canal Brasil com maior audiência é justamente desses filmes, dessas pornochanchadas dos anos 80. Então eu falo para você, meu amigo Emerson, eu não tenho que reclamar do governo militar. Pelo contrário, fomos felizes, éramos felizes e não sabíamos. Infelizmente, o general Figueiredo, ele disse que um dia nós iremos nos arrepender, né? Ele mesmo
iria se arrepender de ouvir os brasileiros e oficializar aquele partido que era um braço do sindicato, né? Ele se referia ao PT. Eu acredito que ele teve razão, porque nunca houve tanta roubalheira, tanto descaso, tantos absurdos. A família brasileira nunca foi tão afetada, a educação dos nossos filhos nunca foi tão afetada durante os governos petistas, infelizmente. Essa é a grande verdade. E agora, com a volta de um militar ao poder, obviamente a esquerda está gritando muito e estão tentando acabar com o governo do Bolsonaro de qualquer maneira. Qualquer coisa que ele fala já vira manchete, não deixa um homem trabalhar. Durante os dois primeiros anos, o presidente da Câmara, o presidente do Senado não deixavam os projetos passarem. Então, realmente, houve tudo isso, sim. A gente fala, pode ser que muitas pessoas não gostem do que eu estou falando, mas é o que eu penso. E eu acredito muito na liberdade de expressão, que nos é garantida pela Constituição Federal. E, infelizmente, o direito de expressão, né, nesses últimos tempos, está sendo vedado, está sendo cerceado, inclusive de um deputado que tem o direito, né, da imunidade. Então é muito complicado quando a gente faz uma crítica, né, ao Supremo. A gente pode ser preso, a gente pode ser censurado. É muito difícil. Vivemos, sim, em tempos da ditadura da mordaça. Essa que é a verdade. É uma pena. Espero que realmente, né, isso pare. Espero que a Constituição brasileira, nossa Carta Magna, seja o nosso apoio e a nossa garantia para que a gente possa falar aquilo que a gente pensa. É claro que a gente não pode usar da liberdade de expressão para ofender as pessoas, para disseminar mentiras, para inventar fake news, denegrir a moral de pessoas. Isso eu não concordo. Eu acho que, por mais que a pessoa esteja errada, ela sempre, também pela Constituição, sempre vai ter o direito da ampla defesa. A nossa Constituição diz que todos nós somos inocentes até que se prove o contrário. Então, eu espero que essa fase passe e que a Constituição seja respeitada pelos três poderes, pelo Executivo, pelo Legislativo e pelo Judiciário. E que nós, jornalistas, tenhamos, sim, o direito de expressar a nossa opinião, sem sofrermos prisões arbitrárias ou qualquer tipo de restrição. Bom, Dr. Cine Apocalipse diz: quem nunca sofreu com as agruras daquele regime de força realmente admira. Mas eu e as famílias que foram caladas ou martirizadas na tortura, ou que passou, como passamos pelo cárcere ali na Rua Tutóia, realmente aplaude ditaduras. Sem dúvida, doutor Sidney. A militância política ela acabou, né, naquela época, separando o Brasil em dois. Havia o governo... um governo de direita que tentava a todo custo, né, evitar reuniões, através do AI-5, censurou, sim, prendeu, sim, bateu, sim. Eu me lembro daquela expressão, daquela frase que o general Figueiredo falou, que quem for contra a ditadura, eu prendo e arrebento. Então, daí a gente tem ideia de como os presidentes militares pensavam naquela época. Realmente, isso não foi só também uma coisa brasileira, né? Se a gente for puxar pela história, doutor Sidney, o senhor sabe muito bem disso, a Segunda Guerra Mundial acabou em 1945. A partir daí, duas potências mundiais começaram a rivalizar, né? Estados Unidos e União Soviética. E houve a chamada Guerra Fria, que não era tão fria assim. Nós quase tivemos uma guerra nuclear em 1962, com a crise dos mísseis de Cuba, quando Fidel Castro, apoiado pela União Soviética, tomou, né, o poder da ilha caribenha das mãos de Fulgêncio Batista, que era apoiado pelo governo americano.
E a América Latina, também aqui a América do Sul, não ficou longe de tudo isso. Houve interferência tanto dos Estados Unidos, através da CIA, isso hoje é notório, como houve também interferência da União Soviética, né? E alguns países tenderam para a esquerda, outros países tenderam para a direita. A verdade, Dr. Sidney, é que nenhuma ditadura é bem-vinda. Ninguém quer saber mais de ditadura. Nós não podemos mais aceitar ditaduras. A apologia, né, aos ditadores nunca deve ser feita. Não deve ser feita nenhuma apologia a ditador. Como hoje em dia tem pessoas que veneram Fidel, veneram Mao, veneram Mao Tse-tung, veneravam Nikita Khrushchev, veneravam outros ditadores de esquerda, como acontece, por exemplo, na Coreia do Norte, né, onde o Kim Jong-il, ele é venerado pela população, é quase um deus. Isso não está certo. A gente não deve nunca venerar nenhum tipo de ditador ou de ditadura. A gente deve sim preservar a democracia, sempre, sempre. E é muito ruim quando a gente vê essa democracia sendo usada por algum dos poderes de maneira errada, de maneira injusta. Isso a gente não quer. Eu, no meu ponto de vista, eu sempre seria favorável à democracia. Nunca apoiarei nenhum tipo de ditadura, seja de direita ou seja de esquerda. Né? Eu acho que foi isso o tempo. O mundo é outro. Né? Quando passou essa fase da Guerra Fria, com isso, a própria União Soviética acabou. Né? Aquela ditadura do Kremlin acabou. Então, acredito que a democracia pode não ser perfeita, mas ela ainda é o melhor sistema de governo que nós temos. E nós temos, sim, que preservar a nossa democracia. E quando a gente faz uma crítica ao que está acontecendo hoje no país, é exatamente isso. Infelizmente, né, quando há uma guerra, sempre há baixas dos dois lados. Por isso que nenhuma guerra é boa. Esperemos que isso nunca mais aconteça no Brasil, que a gente possa viver em paz, que as urnas sejam soberanas, que a vontade popular seja soberana. Só espero também que aqueles que perdem nas urnas não usem, né, essas artimanhas erradas, essas artimanhas sujas, para prejudicar aqueles que ganharam uma eleição legalmente, né, com apoio popular. Espero isso, que o brasileiro consiga realmente ter o governo do deputado Jair Bolsonaro, do presidente Jair Bolsonaro por mais um ano e pouco, né? Quase dois anos, mas que na próxima eleição as urnas representem a vontade da população. Se a população estiver satisfeita com o governo de Jair Bolsonaro, ele será reeleito. Se a população brasileira não estiver satisfeita com o governo Bolsonaro, outro será eleito. Só espero que esse outro não seja o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, pois todos nós sabemos o que aconteceu com o Brasil durante o governo do Lula e o subsequente da sua sucessora, da Dilma. O Emerson diz: chegou ao ponto do presidente da República ter que ameaçar baixar um decreto para que se cumpra o artigo 5º da Constituição. Já está virando piada a inversão de valores que existe hoje no nosso país. Hoje, bandido é tratado como mártir e a polícia virou bandida. Lamentável. Acorda, Brasil. Não deixe essa esquerda podre voltar ao poder. Essa é a opinião do Emerson Siciliano.
O Ricardo Severino diz: parabéns, Cacá, pela dissertação. Faço suas as minhas palavras. Penso igualmente. Bom, o Emerson tocou num assunto muito importante, né? Essa inversão de valores que está acontecendo no país. E isso vem acontecendo também devido, né, à administração que a esquerda deu na nossa Secretaria de Educação, enfim. A gente sabe disso, isso é inegável. Infelizmente, essa glamourização do bandido é o fim da picada. Eu tive a oportunidade de estar aqui juntamente com o Daniel Marçal, presidente do CONSEG, entrevistando o nosso tenente Quirino e o delegado Dr. Diogo. Acabou o programa, a gente foi aqui embaixo no Vila Perequi, comeu uma esfirra e ainda conheci outro PM, né, o Chagas. Cara, quando você senta para comer, para jantar, né, com um cabo, se eu não me engano, e com um tenente, você esquece que o cara é um tenente e que o outro cara é um cabo. Você está conversando com amigos, com pessoas que têm família. Eles te mostram foto dos filhos, te mostram fotos do cachorro, né? O Chagas, o policial militar Chagas, ele adora Rottweiler, tem 3 Rottweilers lindos, mansos inclusive. E a gente estava batendo um maior papo lá embaixo. Esses policiais militares têm família. Eles saem às ruas para nos defender, para não deixar aquilo que nós conquistamos com muito suor simplesmente ser surrupiado por vagabundo safado. E muitas vezes esses policiais são recebidos com tiros de fuzil, com armamento pesado, somente no Rio de Janeiro e aqui em São Paulo também. E de repente, quando numa troca de tiro um bandido é morto, esse bandido vira um mártir. Se o policial é morto, ninguém fala nada, ninguém está nem aí, ninguém se preocupa com a família desse policial. O tal do direitos humanos não vai na casa dos policiais militares que são mortos durante o combate, né, ao crime, durante seu trabalho, para perguntar se os filhos dos policiais militares precisam de alguma coisa. É triste isso, né? Mas é a pura realidade. Essa é a verdade. Hoje, quando você brinca de polícia e bandido e mocinho, como você brincava nos meus tempos, hoje é legal ser o bandido. A gente vê por aí as crianças fazendo brinquedos, né? Fazendo armas de brinquedo com fuzis, né? Na figura de fuzis. Muito triste ver isso. É muito triste a gente ver o que está acontecendo nas universidades brasileiras. É muito triste a gente ver que o dinheiro dos nossos impostos estão sendo usados para aquilo que está acontecendo em algumas faculdades de humanas por aí, como a USP, por exemplo. Muito triste ver isso, né? Saber que os nossos impostos estão pagando aquele tipo de coisa. Está na hora de mudar. Chega, não dá mais. Olha, como eu sou feliz de morar aqui em Ilhabela. Aqui em Ilhabela, graças a Deus, as nossas autoridades, todos eles, todos os prefeitos de Ilhabela, desde que eu estou aqui, Manuel Marcos, Antônio Luiz Colucci, Márcio Tenório, Gracinha Ferreira e agora Antônio Luiz Colucci, todos eles sempre bancaram a atividade delegada da nossa Polícia Militar, sempre respeitaram a nossa Polícia Militar, lógico, nossa Polícia Civil. Aqui, nós, moradores, nós ilhabelenses, respeitamos os policiais militares. Muitos de nós, cidadãos comuns, temos amizade com os nossos policiais militares e também com os nossos policiais civis. São pessoas bem-vindas à nossa casa. Aqui em Ilhabela, nós não queremos bandidagem, nós não queremos PCC, nós não queremos traficante de droga. A gente não quer isso. Aqui, bandido é bandido. Aqui, quando o bandido vai preso, a gente aplaude o policial militar ou o policial civil. Felizmente, né, aqui a gente não tem troca de tiros entre polícia e bandido. Graças a Deus. E aqui assim continue aqui, né? Que a vida dos nossos policiais militares sejam preservadas. Porque a maioria, a grande maioria dos policiais militares tem filhos pequenos aqui em Ilhabela. E todos os filhos esperam a volta dos seus pais para casa.
Então que continue assim. E como sempre, não posso deixar de parabenizar, né, em nome do Tenente Quirino, toda a nossa Polícia Militar. Em nome do delegado Dr. Diogo, toda a nossa Polícia Civil, que são heróis, juntamente com os policiais militares do Corpo de Bombeiros, juntamente com aqueles que trabalham na Defesa Civil, são heróis. Esses sim merecem o nosso respeito e o nosso aplauso. Olha, matéria muito legal que está no portal ilhabelaweb.com.br. Ilhabela quer discussão sobre o projeto de privatização de travessias. A Prefeitura de Ilhabela quer uma ampla discussão sobre o projeto de privatização de travessias antes que seja aprovado pelo governo do estado. Uma audiência pública online foi agendada para o dia 26 de maio pela Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados de Transporte do Estado de São Paulo, a Artesp, e pela Secretaria Estadual de Logística e Transportes. Na ocasião, o Estado deve apresentar um projeto pronto, sem ter levado em conta as peculiaridades de cada região. Abre aspas. Fizemos contrato desde o ano passado com o Estado para discutir sobre a privatização. Somos uma ilha e o único acesso é a balsa, diferente de outras travessias. Nossa preocupação é a limitação da malha viária. Não somos contrários à privatização, mas os moradores precisam ser ouvidos. Não adianta colocar centenas de carros na cidade e não termos como suportar este fluxo. Quem afirma isso é o prefeito Ilhéu, Antônio Luiz Colucci. Ele, o prefeito, também informou que já sugeriu ao Estado uma municipalização dos serviços. Abre aspas. Se traz prejuízo ao Estado, que se faça a concessão ao município, então. Até agora, não tivemos resposta e ainda fomos pegos de surpresa com o agendamento dessa audiência. Se não formos ouvidos, vamos discutir nos tribunais, destacou Colucci. Sobre a proposta. O sistema de travessias passou para a administração do Departamento Hidroviário, o DH, em 1º de novembro de 2020. O projeto de concessão inclui serviços públicos de operação, conservação, manutenção e realização dos investimentos necessários para a adequação e exploração do sistema de transporte aquaviário de veículos e passageiros. O projeto tem prazo de concessão de 30 anos e contempla 8 travessias que compõem o sistema no litoral paulista, ou seja, Santos-Guarujá, Bertioga-Guarujá, São Sebastião-Ilhabela, Iguape-Jureia, Cananéia-Ilha Comprida, Cananéia-Continente, Santos-Vicente de Carvalho e Cananéia-Ariri. Papo reto, papo reto. Olha, prefeito Antônio Luiz Colucci está certíssimo. Certíssimo. Nós não podemos ficar de braços cruzados esperando que alguém simplesmente comece a mandar e determinar o que quer fazer ou não na nossa porta de entrada. Sim, como o Toninho falou, todas as outras travessias possuem outros caminhos, caminhos alternativos. Aqui não. A única maneira de chegar
de Ilhabela a São Sebastião é a balsa. E nós não podemos ser reféns de uma empresa privada que faça o que queira e o que não queira, e nós simplesmente temos que ficar quietinhos, aceitarmos tudo aquilo que eles quiserem. Sobre a municipalização, eu creio que realmente é o melhor caminho. Nada melhor do que nós para termos a chave, né, da nossa travessia. E eu vou até além. Eu também acredito que ninguém melhor que nós para administrarmos o nosso parque estadual, que deveria ser um parque municipal. Parque Municipal de Ilhabela, não parque estadual. Porque, infelizmente, nesses últimos anos de governo estadual, nós vimos tantos desmandos dos governadores aqui com o litoral norte. Basta você ver a situação aqui do contorno norte, né, e o contorno sul aqui da Tamoios, que estão parados há mais de 2 anos, apodrecendo. Milhões e milhões e milhões de reais virando pó, estragando, em vez de ser concluído. Eu ouvi outro dia da boca do prefeito Antônio Luiz Colucci que o governador João Dória não gosta do litoral norte. Que quando ele quer ir para a praia, ou ele vai para Miami, ou ele vai para os Estados Unidos. Ou ele vai para o Nordeste do Brasil. Outro dia quem falou isso também, quem declarou isso numa entrevista de rádio, foi o prefeito de Caraguatatuba. Né? Falou a mesma coisa. Então, realmente não dá para a gente ficar quieto aguardando, né, uma privatização que sabe-se lá o que essa nova empresa, que daí será a detentora de tudo, todo o direito da balsa, né, do ir e vir nosso, o que eles pretendem fazer conosco. Então, certíssimo, prefeito. E se precisar levar isso para os tribunais, tenho certeza que todo mundo aqui na cidade vai apoiar o prefeito. Nós não podemos nos calar, nós não podemos consentir nesse absurdo que o governo estadual, mais uma vez, quer nos empurrar goela abaixo. Já basta, né, esse valor de pedágio acharcante que cobram na Tamoios, né, que afasta turista, que é o nosso ganha-pão aqui do litoral norte. Essa vergonha. Fã de bandido, né? Bandido não é só aquele cara que assalta e que mata. Não. Eu dou exemplo, grileiro, por exemplo. Tem de monte aqui em Ilhabela. Grileiro é bandido. Grileiro é bandido. Quem invade terra que não é dele, é bandido. Ponto. Não tem conversa. E olha só. Prefeitura de Ilhabela informa que o uso das quadras esportivas está temporariamente suspenso. Por quê? A Prefeitura de Ilhabela informa que o uso dos espaços esportivos municipais está temporariamente suspenso devido às restrições determinadas no Plano São Paulo. Os locais estão disponíveis apenas para as aulas das escolinhas esportivas municipais, que seguem todos os protocolos sanitários, como o de máscaras e o respeito ao distanciamento. Porém, nos últimos dias, diversas quadras sofreram com atos de vandalismo nos equipamentos públicos, como refletores, quadro de luz, alambrados, traves, tabelas e redes. Vandalismo é crime, está previsto no artigo 163 do Código Penal, e a pena pode ser de detenção de 1 a 6 meses e multa. Rapaz, é brincadeira, né? Como é que tem gente que... não sei se está drogado, se está bêbado, ou se é coisa ruim mesmo, se é sangue ruim por natureza, o cara vai lá destruir o patrimônio público. Aquele patrimônio que eu, você, teu filho, teu irmão, tua irmã, teu pai, aquele que nós usamos.
aquilo que nós pagamos através dos nossos impostos. Aí vai um idiota, vai um criminoso, um imbecil, e resolve rasgar a rede, quebrar tabela, arrebentar alambrado, estourar quadro de luz. Cara, cadeia um vagabundo desse. Não tem nem conversa. Cadeia. Vagabundo desse tem que estar preso, não pode estar solto por aí. Isso é um perigo para a sociedade. Se o cara faz isso na quadra de futebol, você imagina o que ele não pode fazer, né, com os seus parentes dentro de casa. Agora alguns toques, né, sobre vacinação. Isso é importante. Olha, pessoas de 55 a 59 anos com diabetes mellitus serão vacinadas contra a Covid-19 nesta quinta-feira, amanhã, em São Sebastião. A Prefeitura Municipal de São Sebastião, por meio da Secretaria Municipal de Saúde e da Fundação de Saúde Pública, informa que nesta quinta-feira, dia 20, será a vez das pessoas de 55 a 59 anos com diabetes mellitus, não sei, receberem a primeira dose da vacina contra a Covid-19. Para a comprovação da comorbidade, será preciso apresentar, no momento da vacinação, a cópia de um relatório médico ou receita com CRM do médico e de, no máximo, 2 anos. Também é necessário apresentar o CPF, documento com foto e comprovante de endereço. A vacinação acontece das 8h30 da manhã até às 11 horas da manhã. Nos polos do município, né, nas unidades básicas de saúde, as UBSs da Enseada, que fica na rua Maximiliano Santos, número 38, na quadra da Vila Amélia, que fica na rua Jaime Scaramelli, número 87, e nas unidades de saúde da Costa Sul, tanto Barequeçaba quanto Boracéia, né, de Barequeçaba a Boracéia. Olha, é obrigatório respeitar os protocolos sanitários, como uso de máscara, álcool em gel, 70%, né, e distanciamento social. Papo reto, papo reto. Olha só, hein? A Prefeitura de Ilhabela, ela está alertando para a baixa procura pela vacina contra a influenza. São Sebastião também soltou uma nota dessa nesses últimos dias. Ou seja, não deixem de se vacinar contra a influenza. Por incrível que pareça, eu ia me vacinar no dia em que eu fui chamado para ser vacinado contra a Covid-19, né? Então eu tenho que esperar mais 15 dias para ser vacinado contra o H1N1, né? A influenza. E digo para você que vale muito a pena, né? Do ano passado para cá, quando eu tomei a vacina, tanto eu quanto Ivone, nenhum de nós dois ficou gripado. Nenhum de nós dois ficou gripado. Isso que a gente vive direto no mar, né? Na lancha. Então, vale sim, a vacina funciona sim, não deu para nós nenhum tipo de efeito colateral, ou seja, se você pode, né, se você não tem nenhuma restrição, seu médico te liberou, não deixe de procurar a sua UBS aqui em Ilhabela e tome a vacina da influenza. Eu farei isso depois do dia 20. Depois do dia 20. Tomei a vacina dia 5, tenho que esperar 15 dias. E depois eu vou tomar a vacina da influenza esse ano também. Não vou, aliás, nunca mais deixar de tomar a vacina da influenza. Todo ano estarei em uma ilha, em uma UBS, no meu caso, na UBS Perequê, estarei tomando a minha vacina. Só mudo de UBS se eu mudar o bairro, né, onde eu moro. Vamos falar de outra coisa importante também. Esse é o tipo de notícia que é legal de dar. Porque quando você abre, né, a grande mídia, só fala em morte, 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 morte. Aí, de repente, tem o outro lado da história, né? Olha só. Ilhabela registra mais de 6.200 pacientes recuperados da Covid-19. Dados
do Boletim Epidemiológico da Secretaria de Saúde apontam que Ilhabela já registrou 6.282 pacientes recuperados da Covid-19. O total de pessoas confirmadas com a doença desde o início da pandemia chega a 6.524. O número mostra a eficiência no combate à transmissão da Covid-19. A Secretaria de Saúde realiza o isolamento imediato dos suspeitos e também dos seus contatos, né, intradomiciliares, além da testagem de todos que tiveram contato com casos confirmados. O programa é composto por profissionais enfermeiros que analisam diariamente a situação dos pacientes suspeitos ou positivos para o Covid-19, com maior risco de agravamento da doença. Além disso, os pacientes que recebem alta do setor respiratório são monitorados por 5 dias, atendimento feito por profissionais da enfermagem. E ainda há atendimento de fisioterapia para aqueles que precisam de acompanhamento. Olha só, deixa aqui, olha, em nome do Marcos Gomes de Oliveira, o Nenê, eu quero cumprimentar todo o departamento de trânsito de Ilhabela. Cara, quando a gente vê, agora até que parou, né, aquelas filas da balsa, realmente a gente não pode reclamar, eles deram uma boa aliviada. Mas quantos e quantas vezes, na chuva, a gente passava aqui pela balsa, pela fila, né, e via os nossos marronzinhos lá tomando chuva, sempre com uma boa vontade, com um sorriso no rosto, orientando os nossos turistas. Quantas vezes a gente não vê, né, o pessoal do trânsito orientando a todos nós? Vocês também são heróis. Também estão ali, ó, na linha de frente. E eu não posso deixar, em nome do Marcos Gomes de Oliveira, né, também conhecido por Nenê, a cumprimentar todos vocês. Olha só, o Nenê diz o seguinte: Cacá, se Barrabás tivesse o poder de ressuscitar, ele seria um dos ministros do Supremo Tribunal Federal e idolatrado por alguns. Não é não, Marcos? Infelizmente, essa é a verdade. Infelizmente. Tem gente que idolatra, tem gente que adora idolatrar bandido, né? Fazer o quê? Não que eu esteja chamando algum ministro de bandido longe de mim. Mas também a gente não sabe, né, cara? Porque quando eu vou investigar um ministro do Supremo, o outro ministro não deixa. Quer dizer, peraí. Ninguém está acima da lei. A Constituição brasileira é clara. Ninguém está acima da lei. Por que que o ministro do Supremo não pode ser investigado? Eu posso ser investigado. O presidente pode ser investigado. O governador pode ser investigado. O prefeito pode ser investigado. O vereador pode. Deputado federal, senador, deputado estadual, todo mundo pode ser investigado. O juiz aqui de primeira instância, segunda instância, terceira instância, todo mundo pode ser investigado. Mas por que que o ministro do Supremo Tribunal não pode ser investigado? Por que quando a Polícia Federal começou a investigação em cima de um ministro, veio outro ministro e dá ordem para a Polícia Federal parar a investigação? É muito simples. Se esse ministro que seria investigado, se ele tivesse limpinho, tudo bonitinho, tudo certinho, ele não teria o que temer. Muito pelo contrário, ele deveria exigir essa investigação para provar para o povo brasileiro que ele é honesto, que ele não fez nada errado. Aí simplesmente vem um outro ministro e com uma canetada impede a Polícia Federal de investigar o outro ministro. É brincadeira uma coisa dessa? Enfim. Bom, quero agradecer a audiência de todos vocês. Eu volto amanhã, né, às 18 horas, entrevistando o secretário de governo de Ilhabela, meu amigo César de Túlio. Um abraço a todos e até mais.